O Galo vai para a fase final do Campeonato Brasileiro com meta de garantir a classificação direta para a fase de grupos da Libertadores do ano que vem. A vitória contra o Red Bull Bragantino fora de casa levou o time de Felipão a 46 pontos e está em sétimo lugar. A diferença para o G4 é de apenas um ponto, no caso do Grêmio. Internamente, também há negócios em andamento para deixar o Galo com finanças ainda mais forte a partir de janeiro e incrementar o investimento no futebol do clube, ou seja, o Galo pode bater de frente com o Flamengo e Palmeiras. A questão de patrocínio, por exemplo, o Atlético conseguiu aumentar o valor do seu patrocínio Master junto a Betano. A oferta de extensão é de 120 milhões por próximos 4 anos, o que totalizaria 30 milhões por mês, um acréscimo de 50% no valor atual pago pela empresa que tem sede na Grécia. Com essas cifras estratosféricas, a Betano venceu a concorrência e o acordo foi aprovado pelo colegiado dos 4Rs, formado pelos investidores Rubens e Rafael Menin, Ricardo Guimarães e Renato Salvador. A grande novidade do dia foi trazida por Jorge Nicola. O Galo está em negociações iniciais com a empresa Mercado Livre, devido ao baixo valor que o clube consegue arrecadar com o banco BMG para estampar as costas do uniforme. Por isso, a chance da troca das marcas. A ideia é alcançar o Flamengo como o clube mais valioso em marketing do futebol brasileiro. E o Mercado Livre é um patrocinador muito forte, hein, galera? Segundo reportagem da revista Forbes, no início de 2023, o patrimônio líquido do Mercado Livre era de 3 bilhões de dólares, um valor superior a 15 bilhões de reais. Não é milhões, não, é bilhões de reais. O que você achou? Acha que o Galo deve trocar mesmo de patrocínio? Tá gostando do trabalho de marketing da diretoria do Galo? Eu acho que sim, se aumentar esses patrocínios aí, serão muito bem-vindos, hein, galera? Se gostou da informação, já dá o joinha no vídeo e me segue para mais notícias do Galo. Valeu e até a próxima notícia do Maior de Minas.